case. It's a case? Oh. It's no glasses! Push Dunger! Open, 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 open! Open! Necklace! Oh! That's so chic. Coisa mais linda que ele ganhou. Ai, vamos. Andrew. Where's Andrew? Andrew. Ah, chateado. Presente, televisão. What is it? What is it? What is it? What is it? Right there. Push open. Yeah. You? Yeah, you just win an Xbox 3. Come here, Andrew. I just won Xbox 3. Xbox 3. Xbox 3. Why do I have to come here? Hey, come just here. Get the box. You just got an Xbox. Hello. Oh, my Xbox. Whoa. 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 Anthony. You guys will fit. Anthony. Oh, tiny box. Step your toe. Let me see. Let's compare. Step your toe. Let's compare. Okay. All right, let's go. Esse pedido. Vamos na frente do outro, certo? Shall we pack for the box? I'll put it away, honey. Ah, é, com certeza era. Dá pro papai, filho. Deixa o pai ajudando. Vem pra casa, Lauro. Oh. Uau! Joey, cara de boi! Joey, cara de aí deu zebra, hein? Da Laura! Aí, deu zebra! Papai Noel não achou mais um, não! Você comprou o cara de cavalo? Uai! Uai, água? Bicho, Papai Noel tá pobre, hein? Olha lá, o Edson ganhou também! Tem que ir devagar, você não sabe se vai achar uma nota de 100, né? Andrew, senta, senta. Se rasgar uma nota de 100. Andrew, senta. Andrew, senta. Rasga pra lá. 50 tem a nota de 100. Ah, se rasgar no meio, dá vale 50. Você vai pendurar na parede. Ó, bicho, aí não vai fazer troféu, não, cara. Ih, vai com todos os sapos. Ó, traz. Arão! Hã? Papai. Cadê? Get to vino! Você não tá pra vir! Oh. This is for Brennan! For I will steal my team! Yeah. Senta. Pra gente poder ver ele. É, deixa eu ver ele entrar da noite. Eu quase mais. Não, mas eu já vi antes dele vir. Quando ele veio a primeira noite, eu peguei ele. Ele entrou daqui dentro de casa. Quer ver? Então vai ver. Eu postei no Facebook, vocês não viram? Não. Ah, então é bom pôr no computador, quer dizer, direito. Meu Deus, amor. É o computador que dá pra ver direito. Peraí. Os meninos tá sem o óculos. Você enxerga sem Look, óculos? Look, he found my camera. Com óculos, Anthony. And that's all I have. É o computador. Faz a senta. O que ele fez, filho? Eu não vi, mano. Deixa eu ver.